Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no Conectado Brás. Meu nome é Alexandre e eu mostro o melhor do Brás. Hoje a gente vai entrar aqui ó, no Shopping Azulão. Vamos procurar muito contato bacana pra vocês. Então sem enrolação, já deixa seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo que hoje tem muito contato bacana pra vocês. Pessoal, mais um fornecedor muito bacana pra vocês. Dessa vez é de jeans. Olha como tá bacana aqui. Os modelinhos de calça. Já vi também, ó, aqui tem short, olha que legal. E a gente vai comentar preço aqui pra ele. Vamos começar por essa primeira jogger aqui, é de quanto, amigo? R$40 ou 3 por 110? Olha que legal, pessoal. Modelos de jogger por R$40 ou 3 por 110, tá bom? Tem várias lavagens pra você, ó. Tem lavagem clara, tem lavagem escura. Tem Destroyed aqui, ó. Olha como tá bacana esse modelinho. São por tamanho elas? 36 ou 46, vai. Ó, que legal, pessoal. Do 36 até o 46 pra vocês, tá bom? Tem muita estampa bacana. Opa, desculpa, meu. Desse modelinho aqui é de quanto? Pera aí. 50? Pantalona por R$50. Tamanho 36 ou 44. Até o 44? Ó, que legal, pessoal. Do 36 até o 44, tá bom? Coloca na tela aí, editor, pra gente. Desses outros modelos aqui, é quanto, amigo, de legging? Essa mesmo, mano. R$40 ou 3 por 110, tá bom? E olha o tanto de lavagem que você encontra aqui, ó. Tem no preto liso, tem lavagem clara, tem lavagem escura também. Muito bacana. Muita variedade, muito tamanho pra vocês. Tem também, ó, shortinho. Do shortinho você é a partir de quanto, amigo? R$35, 3%. Ó, que legal, pessoal. Shorts por R$35 ou 3%, tá? São aqueles modelos, ó, bem trabalhado. Tem modelo com cinto. Tem modelo com botãozinho forrado também. E muita opção de lavagem pra vocês, tá bom? Mais um contato muito bacana. Aqui dentro do Shopping Azulão. No box 442, né? No box 442, tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês. Massum Jeans. Veja atacado e vende no varejo também. A minha entrega nos ônibus? Sim. A partir de quantas peças? 20 peças. Olha que legal, pessoal. 20 pecinhas o nosso amigo já entrega nos ônibus pra vocês. Faz Correios? Sim. Correios faz? Sim. Faz Correios também, tá bom? Então entre em contato lá pelo WhatsApp, pede mais informações, fala com o nosso amigo Massum. Tem o catálogo lá? Sim, essa é o WhatsApp. Olha que bacana, pessoal. Já tem o catálogo prontinho pra vocês lá no WhatsApp, tá bom? Então entre em contato lá, pede mais informações, pede o catálogo, fala que veio aqui pelo Conectado Brás pra gente voltar mais vezes. E também segue eles lá no Instagram pra não perder nada que eles vão postando. Mais um contato muito bacana aqui dentro do Shopping Azulão, que o Conectado Brás achou pra vocês, dessa vez, de moda jeans. Tem mais opções aqui de modelos pra vocês, tá? Ó, tem branca, tem preta também que a gente já mostrou. Pessoal, mais um fornecedor muito bacana pra vocês. Dessa vez a gente achou aqui, ó, vestidos na malha viscolycra. Olha como tá bacana aqui os modelos. Tem muita estampa bacana. Tem vestido longo, tem vestido curto. Já vi aqui também, ó. Tem vestido no plus também. Olha como tá bacana. E a gente vai comentar o preço desse monte de modelo variado aqui pra ela. Aqui, ó, Face Moda Feminina. Já tem o WhatsApp aqui. Tanto de modelinho de vestido que vocês encontram aqui, ó. Amiga, desses vestidos curtos são de quanto? 35. 35? São por tamanho eles? PMG e GG. Olha que bacana, pessoal. Grade completa pra vocês, ó. PMG e GG. E olha o tanto de modelo e estampa variada que vocês encontram nesse fornecedor. Já vi também que tem um modelinho aqui no Plus. Desse Plus é quanto, amiga? Desse amarelo? R$45. Por tamanho? G1, G2, G3. G1, G2 e G3. Olha que bacana, pessoal. 45, você falou, né? Isso. R$45. Desse longo é quanto, amiga? 70. G1, G2, G3. Que legal, pessoal. R$70 também no G1, G2 e G3 pra vocês. Tem mais um modelinho aqui na frente que eu queria perguntar pra ela. Desses longos são de quanto, amiga? 55. MG e GG. Ó, que legal, pessoal. R$55, MG e GG, tá bom? Mais um contato muito bacana, com muito modelo variado, com grade completa pra você, tá? Vou mostrar mais esse contato aqui, ó, dentro do Shopping Azulão. Aqui é o box 162 e 163, tá bom? A minha entrega nos ônibus? Entrega no ônibus, correio. A partir de quantas peças? 6 peças. Ó, que legal, pessoal. 6 pecinhas, ela já entrega nos ônibus e nos correios pra vocês, tá bom? Então já entra em contato lá pelo WhatsApp, pede mais informações. E também segue eles lá no Instagram pra não perder nada que eles vão postando pra vocês.
Mais um contato muito bacana que o Conectado Brasil achou pra vocês. Aqui dentro do Shopping Azulão. Vamos pro próximo contato. Pessoal, mais um fornecedor muito bacana pra vocês. Dessa vez a gente achou aqui, ó, shortinho. Olha como tá bacana os modelinhos. Na malha viscolaica, né, amigo? Na malha viscolaica. São por tamanho? Olha que legal, pessoal. Grade completa pra vocês. Do P ao GG e do G1 ao G4 no Plus, tá bom? E olha o tanto de estampa bacana que vocês encontram nesse fornecedor. R$ 13,00, tamanho do P ao GG e o Plus por R$ 17,00. E tem também, ó, cor lisa também, aqui também, ó. Tem preto, tem cinza. Tem também os modelinhos de calça no tecido Ribana. Opa, 25. Elas são por tamanho? Do P ao GG também, pessoal. Calça Ribana por R$ 25,00. Tem preta, tem azul marinho, tem vinho ali também, que tá bem bacana. Dessas últimas são em que tecido, amigo? Suplex flanelado. São de quanto elas? R$ 25,00 também, POGG também. Ó, que legal, pessoal. Mais um modelinho com grade completa por R$ 25,00 no suplex flanelado, tá bom? Mais um fornecedor aqui, ó, no box 473, aqui dentro do Shopping Azulão. Vou mostrar mais esse contato pra vocês. Diego Fashion. Ah, me entrega nos ônibus? A partir de quantas peças? 10 peças. Faz correios também? Ó, que legal, pessoal. Mais um fornecedor muito bacana que entrega nos ônibus e nos correios pra vocês, tá bom? Então já entra em contato lá pelo WhatsApp, pede mais informações. Não esquece de dizer que viu aqui primeiro no Conectado no Brás. E também segue eles lá no Instagram pra não perder nada que eles vão postando. Mais um contato de um fabricante aqui dentro do Shopping Azulão que o Conectado no Brás achou pra vocês. É isso aí, vamos pro próximo contato. Pessoal, mais um contato muito bacana pra vocês. Dessa vez é de lingerie. Pra quem pede pra gente aí nos comentários, olha o tanto de modelo bacana que a gente encontra aqui, ó. Dentro do Shopping Azulão, no box. Qual que é o box aqui, amigo? 395. Box 395. A gente fala com o nosso amigo? Carlos ou Aurideia. Com o Carlos ou com a? Aurideia. Com a Aurideia. Olha como tá bacana aqui, ó. Já vi promoção, ó. Calcinhas 5 por R$ 20,00, tá bom? Na dúvida tem mais barato, tá? R$ 45 a dúzia. Calcinha. R$ 45 a dúzia pra vocês, tá, ó. Preços de atacado. Pra você que revende lingerie, esse fornecedor é perfeito. Dessa aqui também 5 por 20, né? Deixa eu mostrar. R$ 45 a dúzia. R$ 45 a dúzia também. Tem mais um modelinho aqui, ó, de renda. Essa R$ 8 no atacado. R$ 8 no atacado. Olha que legal, pessoal. Mínimo de 6 peças. Pode variar os modelos? Pode. Pode variar, né? Olha que legal, pessoal. Tem mais modelinhos aqui, ó. Dessa vez de cueca. R$ 5 box. A cueca box. É o GG. Do P ao GG? Do P ao GG. Do P ao GG pra vocês, tá? E tem muita estampa. Tem cor lisa também. Samba canção. Tem samba canção. Samba canção é quanto, amigo? R$ 10 a samba canção. Do P ao GG também? Do P ao GG. Extra G. Do P ao extra G a samba canção, tá bom, pessoal? Tem também, ó, modelinhos de conjunto de lingerie por R$ 20. Atacado 18. E R$ 18 no atacado, tá? Do P ao GG também. E olha o tanto de modelo bacana que você encontra nesse fornecedor. Do P ao GG. Olha que legal. Amigo, você tem fotos lá no Instagram? Tem? Cartãozinho tem o Instagram também. Olha que legal, pessoal. Tem fotos lá no Instagram pra você. É, e elas podem pegar as fotos e postarem no alguns WhatsApp dela. Alguns modelos sim, outros conjuntos. Não é aconselhado porque muda toda semana os conjuntos. Ah, perfeito. Agora, sutiã, esse aqui pode. Ah, perfeito, esse aqui perfeito. De cima pode também. Olha que legal, pessoal. Tem uma coisa que não muda. Perfeito. Pessoal, ele já tá dando aqui a dica pra gente. Peguem as fotos dos modelinhos que sempre tem, tá bom? Desses modelinhos é de quanto, amigo? Esse 18 no atacado, tomara que caia. Ó, que legal, pessoal. Tomara que caia por R$ 18 no atacado, tá bom? Do PLGG também. Todos os modelinhos você encontra grade completa nesse fornecedor, tá? Desses modelinhos é quanto, amigo? R$ 20 desse plus modelinho, size. Plus size, tá bom? Ele vai ser o quê? G1, G2? É, G1, G2 e G3. Ó, que legal, pessoal. Três tamanhos G1, no G2, plus pra vocês, tá? G1, G2 e G3. Quanto eles, amigo? Esses 20, conjunto 25. R$ 20 desses modelinhos liso e conjuntos, pessoal, por R$ 25 no atacado, tá? Lembrando que 6 pecinhas ele já vende no atacado pra vocês. Deixa eu mostrar mais um modelinho pra vocês aqui, ó. Por R$ 18. Também grade completa, tá bom? Pessoal, short doll por R$ 12. E deixa eu mostrar pra vocês aqui o conjuntinho, ó. Blusa e short. Blusa e short. E tem muita estampa variada pra vocês, tá? Vou aproximar aqui pra vocês verem as cores das estampas, ó. Muito bacana. Tem mais cores ali também pra vocês. Short doll.
Por tamanho também, né, amigo? É, PMGGG. Grade completa pra vocês de mais um produto PMGGG. Dessa quanto, amigo? Essas de cotton. São tangão, R$5 a unidade. Tangão, pessoal, por R$5 a unidade. Tem um extra G. Do P, vai extra G? Essa aqui tudo é extra GG. Ah, entendeu. É pro size. Perfeito. Pessoal, todos os modelinhos aqui, ó, no extra G, tá bom? Olha, olha como tá bacana, tem muita estampa, tem muita cor pra você. Pessoal, tem também esse modelinho, esse é um... Esse aqui é a segunda pele, shortinho, R$10. Olha que legal, pessoal, segunda pele, shortinho por R$10. Tem grade também? Tem grade também. Do P ao GG? Olha que legal, pessoal, do P ao GG por R$10. Tem mais um modelinho aqui, ó, de short doll. Camisolinha, pessoal, ó, por R$12 no atacado e R$15 no varejo, tá bom? Lembrando que o mínimo são de 6 peças e você pode variar. Tem promoção pra vocês aqui, ó. 3 calcinhas por R$10 também de renda. Olha o tanto de cor bacana que você encontra aqui, ó. Esses conjuntinhos aqui, já tem preço. Olha que legal, pessoal. R$50 o conjuntinho. Camisola e a calcinha. Camisola, hobby e a calcinha, tá bom? Camisola? Ah, é uma camisola ali dentro, né? Ah, perfeito. É uma camisola. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ela tá mostrando aqui pra gente. Olha como tá bacana. Tem esse que é manga curta, né? Que sai R$45 o conjuntinho. Olha que legal, pessoal. R$45 o de manga curta, a mesma coisa. Camisola, calcinha e o hobby também. Olha que bacana que tá esse modelo aqui no preto também, ó. E todos os modelos, pessoal, tem mais cores, tá bom? Então, pode ficar à vontade, amigo. São por tamanho eles também? O hobby é tamanho único, as camisolas do P ao GG. Que legal, pessoal. O hobby no tamanho único, tá bom? E a camisola do P ao GG pra vocês. É isso, né? Isso. É isso. Pessoal, mais um fornecedor muito bacana que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aurideia Lingerie. Vende no atacado e vende no varejo também, tá bom? Então, sempre que você vem aqui no Shopping Azulão, passa aqui, dá uma olhadinha nas novidades, tá bom? Tem um WhatsApp. Amigo, traga nos ônibus? Entrega. A partir de quanto? É compra mínima, é R$300 a compra mínima. R$300 já entrega nos ônibus. Correio. Correios também? Correio também. Ó, que legal, pessoal. Mais um fornecedor muito bacana que entrega nos ônibus e nos correios pra vocês, tá bom? R$300 ele já envia ou nos ônibus ou nos correios. Vou pegar o geral. Aceita cartão de crédito, né? Isso, aceita cartão de crédito. E tem acréscimo no cartão de crédito? O cartão tem um acréscimo de 5%, tanto débito como crédito. Perfeito. 5%, a cada R$100 aumenta R$5. Perfeito. Pessoal, mais um fornecedor bacana que também aceita cartão de crédito, tá bom? Tem um acréscimo de 5%, mas ainda vale muito a pena, não é mesmo? Deixa aí nos comentários o que você achou desse fornecedor, tá bom? E é isso aí, mais um contato bacana que o Conectado Brasa achou pra vocês aqui dentro do Shopping Azulão. Vamos continuar dando. A única coisa, eu vou te perguntar preço, tá bom? De alguns modelos. Ah, é verdade. Você dá 35 já. Pessoal, mais um contato muito bacana pra vocês. Dessa vez, ó, é de camiseta social. Olha como tá bacana aqui os modelos, ó. Muito legal. Tem estampado, tem xadrez, tem liso. Pessoal, mais um fornecedor bacana aqui, ó. Lorendu Moda Plus. Olha como tá bacana aqui os modelos, ó. De camiseta, tem calça, tem conjunto também. Olha que legal que tá esse modelo de conjunto. Legal, pessoal. R$30 no varejo e R$25 no atacado. São por tamanho? Tamanho PMGGG. Olha que legal, pessoal. Grade completa pra você. E você já sabe, né? Todo dia tem vídeo novo aqui no canal. Às 19 horas. Então já deixa seu like, se inscreve no canal e também assina o sininho de notificações para não perder nada que eu posto aqui todos os dias. Eu te vejo no próximo vídeo. Um beijo e fui!